Yeah. What's up? What's up? Kidding. Oh shit, the fuckers got Yasuo. Thresh. Raven. Nasus. Motherfucker. Garin. Katarina. Rise. Fuck me, yes, hold on. What the fuck? Why the fuck's my internet so slow? Ching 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 ching. Instagram hardcore bitches. Seriously, I fucking hate this shit. Do one thing I mostly hate about this game. One, firstly, is how it fucking takes a long shitty time to find a match. And secondly, how these motherfuckers take so fucking long. It pisses the fuck off me. Oh, fuck me, man. Fucking bitch! You have got to be kidding me. Let me see if this helps with the internet. So it does help. Come on, you ugly ass bitch. Goddamn bitch. Dude, I'm not kidding. This misfortune is hot. Damn, that's nice. Join the potato army. DJ potato, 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 potatoes, potatoes. Damn, so true. So true. Bem-vindo a Summoner's Rift. Summoner's Rift, bitches.
Dude, what the fuck? Segundos para a liberação das tropas. Dude, what the fuck? Okay, that's better. The fuck me, man. Interminável. That's a bitch. Now you're fucked, bitch. You gotta be fucking kidding me. You miss me, bitch? Fucking bitch! Thank you.
vida e a morte existe. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. As forças devem permanecer aliadas. You gotta be fucking kidding me! Foi eliminado. Executado. Um aliado foi eliminado. Thank you.
Você eliminou um inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. Puta do caralho. Sua torre foi destruída.
Mentes errantes podem derrubar impérios. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Executado. Foi eliminado. Por séculos eu vigiei. Um aliado foi eliminado. Eliminado. Enfurecido. Talvez chore, se
torre foi destruída. Sua equipe destruiu o mundo. Man, I'm getting tired. Come on, motherfucker! Fucker! Fuck is that pussy move? Kill, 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 kill. Oh shit! Motherfuckers working teams. Ha ha. Surprise, motherfucker! Happy to see me now, bitch? Come on, bitch. Come on, bitch, I know you want some. Yeah, motherfucker! Fuck. Dumbass bitch! Ha. It's karma, bitch. You
inimigo foi eliminado. É uma tapeçaria do que está por vir. O céu nada é além de estrelas morrendo. O inimigo foi eliminado. Inimigo enfurecido. A morte é uma morte cruel. Double kill. Um aliado foi eliminado. Eu caminho através das eras. Enfurecido. Não há alvorada sem escuridão. Não atravessado. Killing spree.
quickly destroy them. Inimigo foi eliminado. Surgirá em breve. Para lá, de bom grado, eu vou. Ressurgirá em breve.
come the fuck on. Fuck, eu não vi isso. Thank you.
foi eliminado. Foi destruído. Derrota.